Esse pequeno tornado surgiu em um terreiro de um vilarejo africano antes de um culto evangélico. Os membros do culto desconfiaram que era obra do capeta para impedir a realização da cerimônia. Já no entendimento científico, esse tipo de tornado se forma devido a uma diferença de temperatura entre a superfície do solo, bastante quente, e a atmosfera mais fria, gerando a movimentação do ar em formato de funil. Esse fenômeno é cada vez mais frequente devido ao aquecimento global. O solo acumulou grande quantidade de calor e então vem uma massa de ar mais frio e interage com o solo, gerando tornado. Veja que ele é muito veloz e compacto, concentrando bastante energia e jogando as cadeiras para longe. É um fenômeno bastante interessante e bonito.